Câmera mostra homem jogando mala com corpo dentro em um terreno. O enteado do suspeito de matar a garota de programa entregou tudo. Ele contou à delegada detalhes deste crime. O rapaz e o padrasto, que segue foragido, foram os últimos clientes desta jovem. O Leonardo tem mais informações para você. Léo, boa noite. Ótima noite para você, Lucia. Boa noite a você que está acompanhando o Cidade Alerta Paraná. Um crime brutal com várias atrocidades de todos os cantos. Começa pelo corpo ser encontrado dentro de uma mala em um terreno baldio, descartado como se fosse um objeto, qualquer coisa, como se fosse um entulho, na verdade. Mas, na verdade, a gente está falando de uma jovem de 26 anos de idade, Gabriele, na verdade, da Rosa, que foi encontrada morta cerca de 4 ou 5 dias depois de ter sido descartada, como eu disse, como se fosse qualquer um objeto e não um ser humano, na verdade, nesse terreno baldio, nessa área bastante erma, tomada pela vegetação em Foz do Iguaçu. Um caso que começa em Foz do Iguaçu, tem pontos no Rio Grande do Sul, uma vez que um dos suspeitos foi preso lá, e a cidade de Curitiba também está no centro dessas investigações, porque uma das suspeitas da delegada responsável pelo caso é de que um dos autores, né, desse homicídio, e o homem que aparece nas imagens que a gente coloca aqui na tela do Cidade Alerta, que estaria arrastando essa mala, estaria escondido aqui na capital paranaense. A gente conta essa história em detalhes a partir de agora no Cidade Alerta. Perto das 9 da noite, câmeras de segurança flagram o momento que um homem arrasta uma mala pelas ruas de um bairro residencial de Foz do Iguaçu, no oeste do Paraná. Moradores que viram a cena não poderiam imaginar, mas a movimentação fez parte de uma trama brutal que terminou com a morte de Gabriele da Rosa, de 26 anos. Segundo a polícia, quem aparece nas imagens é Otávio Rafael Felicetti. Ele carrega na bagagem o corpo da jovem e está prestes a abandonar a mala em um terreno baldio. O suspeito de assassinato cruzou o caminho de Gabriele no dia 13 de dezembro, ao chamá-la para um programa sexual. Segundo a polícia, ela passou a noite com Otávio e o enteado dele, que não teve o nome divulgado, e foi assassinada horas mais tarde, durante a madrugada, a golpes de faca. Sem notícias de Gabriele, a família buscou informações, novidades e pistas do paradeiro dela por todos os cantos. Contou inclusive com a ajuda da polícia, mas sem sucesso. Depois, no quinto dia de buscas, no dia 18, eles encontram o corpo dela em um local ermo como esse, em um terreno baldio de Foz do Iguaçu. O local onde ele residia foi periciado. Então, logo o corpo foi localizado. Já estávamos diligenciando ali no local da residência do suspeito e verificamos que havia indícios ali de que teria ocorrido um crime, um homicídio, né? O local estava com sujidades de sangue, havia uma faca no local também com sujidades semelhantes a sangue. Tudo foi devidamente apreendido, o local foi periciado. Os detalhes do assassinato foram dados à polícia por um dos envolvidos, o enteado de Otávio, que se apresentou aos investigadores em uma delegacia do Rio Grande do Sul e admitiu todo o crime. O rapaz teria dito, inclusive, que ele e o padrasto chegaram a usar drogas por horas na presença do corpo de Gabriele. Confessou a prática delitiva, ele estava acompanhado de um advogado, inclusive no momento, ele confessou a prática do crime, falou que agiu, que ele teria efetuado golpes com faca na vítima, enquanto o padrasto assistia à cena, e na sequência eles continuaram com a vítima no local. Desde o início das investigações, a polícia tratou Otávio como um dos suspeitos, já que ele foi apontado como um dos últimos clientes de Gabriele no dia em que ela desapareceu. E dois outros pontos chamaram muito a atenção dos investigadores: primeiro, que ele teria pedido demissão do emprego, e segundo, que ele teria entregue as chaves do apartamento onde morava, em Foz do Iguaçu. De lá para cá, a polícia tenta localizar o homem que, com a confissão do enteado, passou a ser considerado foragido e responde por homicídio qualificado por motivo fútil, além de ocultação de cadáver. Ele se encontra na cidade de Curitiba e, né, não compareceu à unidade policial. Então, nós contamos também com o apoio da população e divulgamos a foto do indivíduo para que a população também colabore com essas informações. Então é isso, né, Lúcia? É uma festa regada com droga, bebida alcoólica, padrasto, enteado, garota de programa, acabou
terminando com a morte dessa jovem de 26 anos. E agora a polícia está numa caçada em todo o estado do Paraná, atrás do Otávio Rafael Felicetti, ele que também participou, segundo a Polícia Civil, da execução a golpes de faca e também da ocultação de cadáver. E claro, as imagens de câmera de segurança são muito claras de que é ele que leva a mala até esse terreno baldio e descarta nesse terreno. E a gente espera agora, e até a polícia mesmo pede isso, ajuda da imprensa, ajuda da população, para que se identificou, encontrou, ou cruzou com o Otávio Rafael Felicetti, denuncie nos canais da Polícia Civil, não só de Foz do Iguaçu, mas o próprio Disque Denúncia 181, e até mesmo a denúncia pode vir aqui à equipe da RIC TV, a equipe do Cidade Alerta. Luciano. Com certeza. O importante é que se alguém viu o Otávio Rafael Felicetti, vamos pôr a imagem dele na tela aqui de novo, é importante você gravar essa imagem aqui, porque há essa possibilidade de que ele tenha vindo de lá onde cometeu o crime e se esteja escondido aqui na capital paranaense, na Grande Curitiba. Então você que está assistindo a grande audiência do Cidade